exclusividade aí daí. Hein? Pegar uma exclusiva aí. A passeata, os professores, pelo menos. Para garantir os interesses dos patrões, ninguém atrapalha. Vão até ajudar a fazer as passeatas, ocupar a rua, vão ajudar. Aí quando os trabalhadores estão... 8 anos de Santo Ângelo, nunca um riscão, nunca uma batida, nunca uma multa. Foram 8 anos e 5 meses de trabalho de...